Sua torre central está sendo atacada. An ally did not go gently into the night. Energia e feche os olhos. Tema a luz. É melhor se virar. Energia ilimitada. Um vislumbre do meu poder. É melhor se virar. Luz do céu. Energia ilimitada. An enemy has been taken by the darkness. Luz do céu. Double kill. Energia, é melhor se virar. Luz do céu, tema a luz. Toma isso! Seu time destruiu a torre inimiga central. An ally has been consumed. É melhor se virar. Sua torre central está sendo a comrade has fallen. Isso não é possível. Deicide, the night. Sua torre central foi destruída. Sua fênix central está sendo atacada. Sua fênix central foi destruída. Seu titã está sendo atacado.
Ugh.